Olá, Snipers! Hoje veremos o grande poder de Erika e quem sabe o Yuta comendo as pessoas na porrada. Veremos. A Erika aparece ao lado do Yuta, fazendo com que Ishigori e Takako se assustem. Takako questiona a fala do Yuta sobre Erika, sobre ela estar inteira agora e que anteriormente não era sua verdadeira força. Ishigori já toca em outro tópico, dizendo que a energia do Yuta está sendo restaurada. Erika pergunta ao Yuta qual arma ele quer. O mesmo começa a explicar sobre Erika, que a mesma é um armazenamento externo de técnicas amaldiçoadas e energia amaldiçoada, algo que a verdadeira Erika deixou após a mesma ser liberada. E apenas quando ele está conectado com a Erika através do anel, que o mesmo consegue utilizar técnicas amaldiçoadas, manifestar a Erika completa e tomar a energia amaldiçoada da Erika para si, e esse estado só pode ser mantido por 5 minutos. Então Erika ataca a Takako, tirando por alguns segundos a atenção do Yuta, o que permite ele utilizar a fala amaldiçoada, ordenando Takako a não se mexer. Ela tenta tapar os ouvidos, mas tanto Yuta quanto Erika a atacam. Utilizando Erika como trampolim, Yuta foge do ataque de Ishigori, fazendo Erika o tomar e consequentemente o rebater. Ishigori reconhece a força de Erika, a comparando com a de Yuta. Então Erika ataca. Ishigori contra-ataca, lançando Erika. O mesmo diz que ainda está com fome e eles devem começar um banquete. Voltando ao combate de Yuta e Takako, o mesmo arranca alguns fios de cabelo, fazendo surgir Shikigamis. Totalmente alterada, Takako diz que é sempre os Fujiwara que ficam em seu caminho, e continua, falando se eles temem o que ela pode se tornar. Uma breve explicação sobre os Fujiwara. É dito que eles são devotos às suas tarefas, vivendo na sombra, ao ponto de negarem até mesmo um nome. E que ele deu um nome a Takako, antes de a usar como bode expiratório para exterminar a família. Um Fujiwara traidor. Utilizando a técnica do velhote, Yuta usa os Shikigamis para poder fazer um domínio. E que o Yuta não é um usuário da fala amaldiçoada que consegue controlar um Shikigami. E que a técnica amaldiçoada do Yuta é copiar, um grande copião. Depois de mais algumas porradarias, Yuta diz que não sabe o que sua família fez para ela, mas que ela só viver por si, sempre chegará um dia que não conseguirá seguir em frente. Bem irritada, a mesma o manda calar a boca e começa a proferir antigas palavras sobre ela ter que viver pelos outros e que as únicas pessoas que dizem isso são aquelas que já fizeram seus nomes. Ishigori diz para eles calarem a boca que não estão ali para conversar. Vendo as intenções um dos outros, os três fazem uma expansão de domínio. Que capítulo, hein? Foi explicado um pouco mais sobre a Erika, afinal, algumas pessoas podem ficar confusas sobre ela, já que a Erika foi liberada e mesmo assim ficou com Yuta. Então, enfim, foi explicado sobre essa Erika que fica com o mesmo. Basicamente, ela é como um receptáculo, algo vazio de certa forma, estando ali apenas para fornecer ajuda ao Yuta e armazenar coisas necessárias. Algo bem útil, uma pena é que só dura 5 minutos. Erika brilhou também, forte demais, adorei o socão no Ishigori. Agora sobre o Yuta. Como sempre, ele é maravilhoso, adoro quando utiliza a fala amaldiçoada. Além da porradaria com a Takako. Simplesmente lindo, que continue assim. Yuta soberano. Outro ponto é os Fujiwara. Aparentemente tivemos um Fujiwara traidor. Algo meio Maki, matando a família, provavelmente o cara que apareceu uns capítulos atrás. E vimos que o clã Fujiwara é bem rigoroso, fazendo com que eles até renunciem o nome. Mas uma coisa que eu achei nada a ver, foi o Yuta aceitando as dores do clã Fujiwara, meio que confirmando que ele é um. Sendo que não é o caso, ele é um Sugawara, um clã inimigo. Não sei se ele confundiu ou falou de forma abrangente, não focando no Fujiwara. Agora, o grande ápice, Yuta copiador. O cara pode usar qualquer habilidade, pelo menos é isso que deu a entender. Não sei se tem alguma restrição, mas até agora é isso que pareceu. E com esse pensamento, será que ele copia domínios também? Ou está além das capacidades dele? Como eu disse, não foi dito sobre limites, então é possível. O que pessoalmente até que seria legal, mas eu ainda prefiro o Yuta utilizando o próprio domínio. É bem mais marcante para mim. Sobre os domínios, os três ativaram, e isso significa muita coisa, afinal, o domínio que se sobressair é o do feiticeiro mais forte. Algo que já aconteceu até no anime, o Gojo versus o Cabeça de Vulcão. Por o Gojo ser mais forte e possuir um domínio mais refinado, por assim dizer, o domínio dele sobrepôs o do Cabeça de Vulcão.
O mesmo ocorrerá aqui. Acredito eu, quem tiver o melhor domínio vai amassar os domínios dos outros. Eu estou muito empolgada para ver isso. Acredito que todo mundo, de qualquer forma, apenas palmas para esse capítulo. Me hypou demais, mal posso esperar para ver uma batalha de domínio. E até o domínio de cada um. Afinal, um domínio diz muito sobre o usuário. E caso você queira que eu continue com as análises, se inscreva no canal, ative as notificações, deixe seu like e comentários. Porque assim eu sei que vocês estão gostando dessas análises e continuo trazendo elas. E caso você queira conversar comigo sobre esse capítulo, sobre o próximo ou sobre os anteriores, tanto faz, tirar uma dúvida, qualquer coisa, me siga nas minhas redes sociais, vai estar sendo aqui na tela e também tem um link direto na descrição e também vai estar aqui nos comentários. Então é isso, até o capítulo 179, eu acho. É isso.